qualifying the instant headshot, but he's being tagged up in the meanwhile. Hex is up close and personal. That's the kill. Bomb could be planted as well. Grenade chucked out, and that'll be some good damage, but not the frag. Flash in, they're trying to collapse on the bomb site, so this is really working out. Dumao, nice crisp and clean. Taco as well, combining. 3-on-3 now, and they do have a kit here on the CT side, and with the additional kills, that makes things a whole lot more dicey for RBG. Jitter and Wiz have got to make this work. Wiz has got one quickly, but he can't find it inside the smoke. Dumao with the kit and Wiz. Beleza, que fala, aliás, estou aqui no começo do vídeo para pedir vocês para se inscreverem no canal, deixar o likezão no vídeo também e utilizar o cupom aí do canal para fortalecer no site, fechou? Tamo junto, é nóis, bora pro vídeo. CSGO.net está de volta e todos que utilizaram o cupom ASTO no mês de setembro vão ganhar 40% de bônus. E concorrer uma faca daga sombrias e mais 3 AKs Neon Revolution. Mais de R$1.000 de prêmio para você. Serão enviados para 4 usuários diferentes do cupom ARTS. Utilize o cupom no CSGO.net e preencha o formulário. Os dois links vão estar aqui na descrição do vídeo. Oh, that's the danger of sitting in towards the tarp, just getting spammed in as soon as they realize that you're around the other side. A lot of damage being dealt to the CT side as well, but that solitary man with the 1 HP, not exactly fancying his chances. They do move in, and Chop does go one. Perfect position for Phelps to be fighting in from, especially with the M4 again, like I mentioned. This is where it becomes so hard to trace it out and react to it in time. Two kills already found, godsend. Aren't going to be giving up this round without a fight. It all comes down to this mid duel, though. Barton taking out Hex means this round is basically over. There isn't the time to get onto the bomb site. There aren't the utility present, and Taco's flank should be the game changer. Oh, but kill is incredibly important. You can see how much space is freed up over in mid. Hex will not be expected. Barton's made the call, and Hex can actually circle around to try and get both, but he's getting double-minded about it. Has to consider this. Comes through from the back, but he misses the shots. Taco with his head turned. That's a free kill that should have been theirs any day of the week. And now they have to overwhelm. But Walko's the man to do it. Two kills so far. Taco's an easy one. Bomb's been planted. The advantage has been gained. They can't recover the rifles yet. But as Dumao chases forward, the flashbang has to be avoided. Walko's already underneath him, though. And this hero AK couldn't get any more heroic. It's four players down already. Wiz all alone. A Glock to his name. Nowhere near enough. But maybe, just maybe, there's a chance, although Lotto wants nothing to do with it. Man, if that had been a deagle, he can play that. Wait, what's going on, Taco? Now he's going down the ladder? I think he wasn't too sure about this being a B-sided play, but now he's going for the flank instead. Has to rely on Barton to draw a lot of attention. And Barton's the only one with a kit, so if he goes down, attention's not the only thing that's being drawn over here. He needs to stay alive at the same time. Such a difficult place to be, but Walt goes down, Hex is next, and the bomb can be as well. But a Molotov to the back of the bomb site is perfectly placed. They're gonna have to extinguish it soon. Hex has already come through with the first. He can even line up a few more. They try to stick it, but they're forced off. Lotto with a big one. Phelps has combined his forces, and they've got it done, but they can't get the defuse in time. RBG are actually hold the point over back in B. Taco, great flash from Dumao will net him a quick kill. Barton feeling a little bit of pressure. Molly sailing overhead, but the smoke right in the face of Chop. Wanted to get himself in towards that jump up. Oh, but a small gap. That doesn't feel like by design, but Barton just gets a bit inquisitive. Dumao as well has come in, and it's all just Wiz, but not for too much longer. That is the intended destination for Flight RBG. And as they start serving up the in-flight snacks, a couple of smokes and whatnot to go out as well, Barton is going to come through. Remind them, you can't smoke in an airplane, sir. Hex, however, doesn't care about Barton. He smacks him aside, and now he's got to deal with the air marshals. All three of them, godsend, on the other side, trying to box him in, triangulating forward, using these smokes as defense and a shot to the back. And how are they going to choose to use it? When are they going to choose to use it? Chop with a clean shot early in and a second to double it up. Phelps is trying to bring it back in between him and Lotto. They've got a couple of big ones. Taco's just boosted up, waiting out for any sort of aggression to come through. A run boost almost being missed. Have to be careful about that one. A Molotov right underneath him. I think that was actually from his own player that bumped into his backside.
20 seconds. Bomb's being planted. Phelps is going to use the point to crash forward and find Hex. Cut him off, and RBG might just have to save unless this backline agent can come in big. Chop. Waiting it out. He can get a few quick kills. Maybe there's still something to be done over here, but Walko and Wiz are the ones who actually frag out. Walko not left with any HP. Slow lurking for Taco. Yeah, the smoke is pretty well timed here from RBG. Flash as well, and Taco is here a little early. Ooh. There's Doom coming in right from behind Taco, stealing it right from under his nose. But Chop still goes by unchecked, and one was it's going to be enough because that gives enough room for Wiz to stay safe and allow Hex to make his play. An opportunity's been opened up, but they need Wiz to come up with at least one kill over here in this close range. Diolado, however, has just got the advantage, but what a shot from Hex. Finds him through the smoke, and now it's all about this 1v1. He doesn't have a kit, so has to run it down very quickly straight over. And as he's crossing over the bookshelf, he's got the pre-fire. Axe has got it done. Lots of time for the defuse as well. RPG. Good opportunity for Phelps to maybe get a quick nade out, but Wiz with a flash in his hand has already gone down. Not expecting the W parade, but Hex is still here to come and lead the charge back against it. Walko trying to retreat, cut off with his back turn. Lado trying to take him out. And I don't mean to a nice steak dinner. It's Hex to come through, and he's going to be giving them greener pastures. Three kills for him, again stepping up when he's needed the most, but Chop unable to find a frag, just puts his bomb site underneath. Heavy duress. Jitter pointed him out as looking good earlier on, but he hasn't had a great game so far. This would be a great point for him to be able to move in, and he's revealed his position as the grenade collides to him, and he knows he can't even run back without giving away that positioning advantage that he might be able to find. There's a flash and a molly, but no smokes. An opportunity truly here. Jitter can even cross over. If he can prevent these players from jumping across, this would be massive. Clock's ticking down. They've got to go very soon. Or is the flashbang going to be used? Jitter's being given time aplenty. Yeah. They think they're making him make a mistake. Instead, they're just giving him a comfort zone. Jitter peeks out. Jitter can't get it, though. Is it? Yeah. If you can pick up a single grain of rice, you can pick a fly out of the air. I mean, out of the air, it's a little bit harder. Taco shows us exactly why. Jitter up on the stairs. At home. And now Phelps has got a chance to push through the smoke as well. Every single timing is just working out for them. Godsend are playing this D side to perfection. Definitely a chance and a kill over at B there from Chop, but instead it leads into more casualties. Actually being able to go one for one, not enough. Hext has been so good here on the CT side as well, putting himself in the right positions to find these multi-kills. Even, it doesn't matter which weapon it's been, the AUG has been the primary for sure. Now that bomb planted it. Yeah, Phelps though, this time boosted up and he's found Wiz. Wiz is not like Waldo, Michael. He's apparently been quite easy to find in many of these rounds. Yeah, this is Phelps territory. Yeah. Even with the slow start coming into this map, he's now top in the charts, so back with a vengeance. Taco, meanwhile, oh no. Michael, you're talking about territory. Taco just owns these terrors. You're not allowed to sit here. You're not allowed to use these. You're going to climb your way up. Use a boost or something. Chop will finally take him down, but even so, it's already a 4v2, and it seems like the round's all but gone. Hex and Chop have had some big moments. Could this be one of them? What an adjustment on the spray, but even then, it's only one that he can even find. Hex now completely relying on his teammate, and Chop's not being able to line up the nade or the Molotov under default. Oh, good adjustment at the very least. Gives himself a chance, even if his HP's been whittled down to nothingness. That chance is looking mighty difficult when he smokes himself off there, and he's managed to move through it, sure, but two angles, two players, too little HP. 16th round firing for Godson. They are going to be able to take RBG's own. Olha, então torcemos para que consiga de novo repetir esse placar, né? Ou até mais. Na Paqui, o Taco elimina o Jitter, vem o Chop também marcando ali pela região do L, tenta os disparos, tá errando tudo quanto é tipo de bala, só porque eu falei, ele foi e eliminou o Taco. O Phelps agora pega mais uma eliminação, tá preso ali pela região do rato, jogador brasileiro, o Lato. Do outro lado, o Phelps caiu também nas mãos do Rex, e o Lato tem a C4 com
Ele na polia. Dá pra a gente não fez a apresentação tradicional da transmissão, assim como faria o Galtrão, né? Então vamos lá, né? A equipe, você apresenta. Vambora. Vamos que vamos. Dois, um contra dois, a C4 ainda não foi ao solo. Procurando a eliminação aqui, o jogador brasileiro Lato consegue a kill. A C4 Napa consegue chegar ao solo. Um contra um, o Hatch tá com 11 de HP, ele tem defuse. Tá ali, ó, piscando no inventário dele. E o Lato sabe que o jogador tá ali, ele viu. Ele sabe que o jogador tá por ali. Passa pro outro lado, vai tentando marotar pra cima do jogador da equipe da MBG, vem fazendo a passagem, pega de lado! É um X3 é do Brasil! Um... Aí agora tem um espaço aqui, ganha o Phelps já pra dentro do bomb site da B, o primeiro foi eliminado, mais um na mão do Bartinho ali, eliminado também, 4 contra 3, leva o álcool ali, um disparo chegou. Muito poderoso, vem a marcação, o Phelps consegue mais duas kills, o Rext... Foi eliminando ali também o jogador Phelps. Isso significa e simboliza que o primeiro mapa é nosso. É, e 1-0, Godsent, o do mal pega eliminação pra cima do Alco. O Jitter vai buscando ali o espaço pelo janelão. Quebra a proteção, né, na P agora. Recua lá pro bom site da B. Olha o Bartinho avançado. Só que o Chopp vem pra cima dele, Napa. Tem que tomar cuidado. Abertura do Chopp. O Bartinho faz eliminação pra cima do jogador da RB. Aqui, 25 segundos. Acabou de ser eliminado o Jitter. 22 agora. 21, 20. O Rext ainda vivo. Elimina o Bartinho. Sai nas mãos. Um grande abraço pro Lelê, que chegou no chat ali, Napa, da Gaules TV. Salve, Lelê! Tá ali no chat com a gente também. Fez aqui a Godsent conquista mais duas eliminações. Vence por 4-0. Round econômico. Do mal derruba o Shop lá pelo meio. Sobra ali o Rext sozinho na base CT. E aqui obriga a equipe da RBG esse round a fazer a economia, Napa. Olha só, o Shop fez o avanço. Perdeu a única AK que tinha. Continua mais avanço ali pelo meio. Lato pega o dele. Do mal mais uma eliminação. Vem mais um ali pelo L, também eliminado. O último jogador tá no rato, cai nas mãos do Phelps. Ganha muito espaço. O primeiro jogador foi eliminado. Troca feita pelo Phelps. O Chopp na sequência já derruba também o dele. Sabem que a C4 tá lá pelo bomb site da B. Vai rotacionando pela base TR um dos jogadores. Ganha mais espaço por aqui. O Chopp pega de lado o do mal. O Bartim caiu também, preso ali pela van. O Taco era o último. É, calma, calma, que ele só tem Major. Enfim. Grande né? Narração de Johnny Bravo e Pinóquio. Ah, não. Isso, é isso, é isso. É isso. É disso é que isso. Eu tô falando. O Chopp pegou o Phelps aqui, Napa. O Rex derruba também o Martinho ali pela região da liga. Ganha espaço, ganha bastante tempo aqui. A equipe da RBG está na frente no quesito numérico, né? No numeral aí de jogadores está na frente, né? Mas a gente tem o bomb site da Conquistado. Tá faltando utilitário aí para a equipe brasileira tentar ganhar essa região da base CT. Perigosa aqui, viu? Sem smoke é bem perigoso. É, só que aqui do agora... Do mal e Lato resolvem. Vão caindo os jogadores ali da RBG. O Rex pega mais um. Tiros para cima do jogador brasileiro. O Whis finaliza o dele também. O Taco sobra sozinho contra o Whis. Finaliza os dois oponentes. Dele. É, aqui... 5 contra 4, o Oco tá ali agora. Nossa, e o Phelps abriu e abriu, destruindo seu oponente. Mais um pra conta dele. O Jitter pega ali o Lato na passagem com a C4. Tim pra cima do Jitter. Mais uma paulada na. Olha, vou falar pra você, viu? O Whis ainda faz uma eliminação. O Martim finaliza. Vamos lá, 12 a 4. O Martim pega aqui o pé que os jogadores tentavam dar ali pela região da janela. Troca mais disparos por ali. Rex e o Alco fazem duas eliminações. Dentro do bomb tem ainda o Lato. Nossa, o Lato tá de M4 ali, Napa. Poderoso na marcação do bomb da A. Toma alguns disparos. Continua ali sofrendo com os tiros do jogador da equipe da RBG. Enquanto que o restante do time, os outros três que estão vivos, aparentemente rotacionam lá pro bomb da B. É isso mesmo, vamos fazer um estouro pro mundo da B onde tem o Taquinho. Ele que tem também o M4 sob sua posse. Sabe que os jogadores estão chegando por ali, o primeiro já foi eliminado. Vai pra cima dele o segundo jogador, também eliminado. A C4 não vai ao solo porque do mal trata de eliminar o jogador que vinha tentando colocá-la no chão. E aí sobrou o Whis, Napa, com 40 segundos. Vai ter que passar na mira do Lato e aí fica difícil, né? Fácil, Napa. Tem um jogador marcando do mal ali. A região do rato, o Lato faz o avanço, foi pego, sabe que tem mais gente por ali, disparos pra cima do Phelps, ele sai da zona de confronto, se machuca bastante. O do mal derruba o Jitter lá do outro lado, enquanto isso o avanço
pela caverna do jogador brasileiro que tá por ali, que era o Bartim. E o Taco continua ali no bombe da B, né, Napa? Entende que pode haver uma rotação, sabe que os jogadores podem vir a estar vindo pra cima dele. Só que a entrada, o que tudo indica, é pro bombe 7 da A. Olha só, o Dumal vai ser pego pela ali liga. Na passagem pela liga. Os jogadores já alcançam o bombe 7 da A. Troca de tiros rolando. O primeiro já foi nas mãos do Bartim, era o Rext. O Whis desconta pra cima do Phelps. A C4 vem sendo posta no solo. 3 contra 3. Avanço pela base CT do Taco. Ele pega a eliminação pra cima de mais um. Fica com vantagem numérica a equipe brasileira. Porém, muito machucado o Taco agora no 2 contra 2. O álcool ali cravado pela base CT. A flashbang vai vir pra ajudá-lo nesse domínio dessa região. O Taco eliminado já pelo jogador da equipe da RPG. Do outro lado, próximo à caverna, vai vir a Gaedo do Mal pra cima do jogador que tava por ali, que era o Chope. Deixa ali um espaço pra trabalhar uma flashbang. Reposiciona, se clica na C4. Vai defusando direto, Napa. Abertura do Chope. 13-6. E olha só o Taco, pegou o primeiro. Não conecta o disparo pra cima do segundo. Só que o do Mal tá preso, tá parado aqui no palácio. Napa vai pegar o Chope sem problema nenhum. Molotov do Taco pra cima do jogador que tá ali na carroça. Tá pegando fogo por ali. O Whis tá preso naquela região. O Taco inteligente, rotaciona, espera. Boa. Agora os malandro. Oponentes. 5 contra 3 pra quem entregar vantagem. É isso. Joga e joga de maneira muito inteligente. Né? A tô equipe brasileira o Taco agora. Fala em brasileiro aí, amarelo. É, tá vendo aí, ó? Tá vendo aí? Aparentemente. Taquinho aqui é o Fala em Brasileiro. Marcação ali na fumaça, né? O álcool vai chegando na marcação do brasileiro Phelps, que tava por ali. E olha, a C4, Napa, tá muito recuada. O Lato pegou também o Jitter agora, né? Ganha mais espaço. O Whis tá sobrando ali pelo meio. Sabem que ele tá por ali porque ele tentou um disparo, né? Ele tentou alguns disparos por ali. E um dos jogadores, eles sabiam também que estava pelo Moscou, que no caso é este que está na tela dos senhores agora. Agora o trabalho do Whis é para o bomb site da B, smoke ali pelo L, defendendo um pouco mais e travando um pouco mais o jogo da equipe da RBG, Napa. Tem dentro do bomb site da B o Bartim e no mercado tem também o Taco, né? É, e é uma tudo WP nas mãos. Avançando no tapete da B, né, Amarelo? Sim. É o Whis que está de AWP aí. Uma movimentação que ele vai precisar mostrar bastante conhecimento, porque tem o Bartim com uma AK-47 nas mãos. E ele mostrou, olha lá. Só que não tem tempo, Napa. Ficou sem tempo aqui o jogador da equipe da RBG. Tenta sobreviver a qualquer custo no sapatinho, Napa. Passando e sendo eliminado pelo Lato. Primeiro jogador já foi pra conta. Vem Molotov aqui pra região da areia, sai dali. O Lato sai dando uma bolaça no segundo, derruba também o terceiro, Chope desconta. Vem pra marcação do Bartim, ele tá ali pela jungle, viu, pega a eliminação pra cima do Chope. O Alco é o último, Napa, ele que vem pelo L. Tenta os disparos e deu mal, finaliza. Perto da 16-7, vitória brasileira.